Si era. Si era aquela, essa terceira que tá aí, né? Do lado. Aí nós pega depois a gente espalha as pedras. E essa parte aqui também nós vamos ter que tirar depois também. Até que hoje não vai dar tempo não. Né? Hoje não vai dar tempo não. E esse monte aqui a gente vai ter que também tirar lá, seu José. Esse, aqui, esse monte aqui é dali, né? Esse monte aqui é daqui, né? Tá. Senta aí, forte abraço. Esse aí é o trabalho que nós temos que fazer.